pô, ele mostrou um jogo que não tem como jogar, cara. Só aquele jogo. Sodoku. Início da rodada. Vai. Não fica ninguém meio termo, não. Muito meado. Pistola do cara. Fiquem bravo, venceu. Início da rodada. Yeah.
Nossa, eu tomo um tiro meu, quase que ele morre. Se eu tivesse trazido a